Fala galera, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Flamengo é Flamengo, mas ultimamente eu não estou vendo o Flamengo ser Flamengo. O Flamengo se perdeu, no meu modo de ver, se perdeu completamente, vivendo do passado de 2019, do início de 2020, achando que poderia passar por cima de qualquer pessoa. A diretoria tão competente no ano passado, ela se perdeu na arrogância, na prepotência da forma que eles estão agindo esse ano, principalmente após a pandemia. Então isso surtiu com certeza dentro do campo. Os jogadores também se achavam que eram super-homens, imbatíveis, insuperáveis, que poderiam passar fácil por qualquer adversário, mas a gente sabe que no futebol isso não é verdade. Futebol que vale a bola na rede. E ontem, no que se viu, e na eliminação da Copa do Brasil também, é exatamente isso. É um time completamente apático após tomar um gol, porque isso não é novidade. A defesa do Flamengo é uma verdadeira peneira. E acham que pode fazer o gol a qualquer momento. Ontem foi nítido isso. A quantidade de gols que o time perdeu foi absurda. E esse excesso de toques de bola, ninguém tem coragem de pegar e chutar para o gol. É incrível isso. Mostra a insegurança dos jogadores. Você vê nitidamente isso. E alguns diretores ainda dizem que não é necessário uma contratação de profissionais de área, que eu vejo que necessita realmente de uma pessoa, um psicólogo, ou um coach, ou seja quem for. E eu vou dar um recado para a diretoria do Flamengo. Vocês estão afundando o Flamengo por causa dessa fogueira das vaidades de vocês. Isso só faz fundir, acabar com uma empresa. A empresa destrói, ruim uma empresa. Vocês têm que trabalhar na forma coletiva. Isso é um esporte coletivo. Todos são fundamentais para o sucesso de um time. E a mesma coisa numa empresa. É uma engrenagem. Se uma peça dessa engrenagem não andar, as coisas desandam. Então, primeiro, um recado para a diretoria. Parem de ficar se degladiando, ou parem com a soberba. E outra coisa, é muito cacique para pouco índio. A verdade é essa. Alguém tem que pegar e botar a cara para bater. Alguém tem que explicar por que o Paulo Pelaia saiu do Flamengo. Um cara altamente competente. Provou isso quando o Flamengo foi campeão da Copa do Brasil, sabe lá como, em 2013, porque não tinha um time bom. E em 2019 foi um sucesso. E foi ele que indicou o Jorge Jesus, não foi o senhor Marcos Reis, não. E outro que se perdeu ao misturar política com futebol. Isso nunca deu certo. Então, pessoal, esse é o meu primeiro vídeo de indignação, porque olha só, eu sou da geração que viu esse time espetacular aqui de 81, ganhava tudo. A geração de Zico, Adílio, Andrade, Leandro, Júnior. Para você ter uma ideia, o pior do Flamengo era o Nunes, que fazia gol e bota o Gabigol e o Bruno Henrique no bolso, porque eles fazem gol ele fazia gol de qualquer jeito. E não tinha esse negócio de firulinha. Meu amigo, o negócio é bola na rede. Quer fazer firula? Faz depois que tá 4-0 e não faz quando tá 0-0. E o time ainda tem que ter noção do que é vestir essa camisa. Tem jogadores que não merecem estar vestindo essa camisa. Essa camisa é pesada. É muito pesada essa camisa. Então, respeitem o nosso Flamengo. Se você não tem condição de jogar no Flamengo, amigo,
seja negociado, vá para outro clube. Isso aqui é diferente, jogar aqui é diferente. E a gente tem mais de 42 milhões de torcedores. E nós temos que criticar sim, quando as coisas estão indo mal. Então, parece que as coisas foram acobertadas. O problema está desde o início de 2020, ainda com Jorge Jesus, que o time não jogou direito. Foi lá, praticamente, foi na Bacia das Almas e ganhou, porque o time era muito bom, o elenco é muito bom. Só que tem jogadores que não servem para o Flamengo. Eles viram num time menor, pequeno, mas quando pegam o Flamengo, pesa essa camisa, gente. Não é fácil jogar no Flamengo. A pressão é muito grande. Então, pessoal, fica aqui o meu primeiro vídeo da estreia do meu canal. Quem quiser aí se inscrever, se inscreva no canal, ative o sininho, as notificações. Amanhã eu vou fazer uma live, tá? Eu estou programando aí, como é meu primeiro vídeo, eu estou pedindo ainda a autorização do YouTube para poder fazer minha primeira transmissão ao vivo. E nesse canal eu vou ser o mais democrático possível, ouvir os comentários, buscar análises, para a gente poder entender o que está acontecendo nesse clube, gente. A política atrapalha o futebol, tá provado isso, gente. Então, galera, não se esqueça de se inscrever nesse canal. E um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui, saudações rubro-negras. Flamengo é Flamengo.